que houve? Altan recebeu o recado. Essa foi a resposta. Ele disse para procurá-lo no campo, na fronteira de Kushi. Ele vai pagar. Vamos trazer justiça. Você só trouxe morte. É nosso dever obter vingança. Nem que morramos tentando. É dever de um samurai. Yuna é só uma ladra. E ladrões não têm honra. Vamos fazer o certo. Eu prometo. Suas promessas são como você. Sem valor. Vamos até os cavalos. Você sabe que é uma armadilha. Eu sei, mas devo isso a Iti. Nosso foco tem que ser o Altan. Não posso me envolver com o que houve entre você e ela. Você não entende. Iti era uma escrava na fazenda Mamushi. Foi onde nos conhecemos. Ela cuidou de mim e do Taka. Nos protegeu do pior. Foi graças a ela que fugimos. Ela escolheu fazer isso. Você não deve nada a ela. Não foi só isso. Juramos fugir daquele lugar juntos. Num momento, estávamos correndo. No outro, a Iti estava gritando. E eu continuei correndo. Abandonei ela, Jim. Devo minha vida a ela. Fez bem em correr. Eu vi que tipo de homens aqueles irmãos eram. Se tentasse lutar, teriam matado você. Fugir faz parte do código dos samurais? Vocês eram crianças. Às vezes, fugir é o único jeito de sobreviver. Isso ficou no passado. Precisa se livrar dessa culpa. Só vai atrapalhar quando enfrentarmos o Altan. Eu não deixo nada me atrapalhar. É agora. Cuidado. Não sabemos quantos homens o Altan trouxe. Nenhum de desgraçado está... Alfson Hunnigan helps Alf!
Altan! Posso matar seus homens o dia todo! É ele! Altan. Com mais outros cães. Altan, responda pelos seus crimes. Não podem me julgar. Vocês mataram sua própria gente. Os irmãos Mamushi e o Lobo Negro eram traidores. É essa sua desculpa? O motivo de se tornar um fantasma e matar? Não me surpreende nada que o Ryuzo tenha traído. Chega! Vamos acabar com isso. Você faz de tudo para sobreviver. E ainda assim, odeio os outros por fazerem o mesmo. Eu mato a serviço da Grande Paz. Você mata a serviço de si mesmo. Chega de mentiras, Altan. Eu sei o que você é. Oh!
Você matou Altan. Mas todos sabem o que você fez aos outros. Agora temem que o fantasma venha atrás deles. Os bons não têm o que temer. E para você, Iti? Somos monstros? Eu acho que fizeram o que deviam. Adeus, Yuna. Não se incomode com isso. Não quero nosso povo com medo de mim. Nem todos vão entender o que está fazendo. Ou por quê? Não. Mas me pergunto se passei dos limites. Se passamos, estamos do lado certo.